Licença. Vai entrando aí. Garoto. Hã? Vou falar uma coisa com toda franqueza, viu? Essa sua bandinha aí é um cocô. Belíssimo cocô, viu? Mas você... Você é foda. Foda com PH. Deixa eu te falar uma coisa. Tá vendo aquele rapaz ali, ó? Erasmo. Erasmo Carlos. Meu assistente. Foi na minha e tá pronto pra abafar na música. Na verdade, o que eu tô precisando agora é de um assistente. Mas com potencial pra ser muito mais que isso. Imperial. Os Dry Boys. Eles... É o meu grupo. Olha só, garoto, deixa eu te falar uma coisa. Eu já lancei muita gente. Lancei Roberto Carlos, o Elvis Presley brasileiro. E agora eu tô vendo aqui a oportunidade de lançar o Harry Belafonte brasileiro. Só que eu acho que você não tá percebendo essa oportunidade, não é? Mas ok. Ô, Amaury, faz uma gentileza pra mim, dispensa os músicos aí que acabou aqui. Pode dispensar todo mundo aí, viu? Obrigado, obrigado, viu? Obrigado mesmo.